Olá pessoal, meu nome é Sérgio, sejam bem-vindos a mais uma aula de programação web com Java. Vocês devem estar se perguntando por que que eu voltei, né? Muitos devem estar lembrando da última aula onde eu falei que eu ia interromper o canal nessa temporada e que eu voltaria só em 2016. É que na verdade o Ercílio, que é um dos usuários do canal que já havia patrocinado algumas videoaulas, ele resolveu patrocinar mais algumas. E eu vou estar gravando essas videoaulas para ele. Então, se você tem alguma videoaula que você deseja e queira contribuir com o canal, é só entrar em contato comigo. Lembrando que a União faz a força nesse caso, porque o Ercílio, mesmo caso dele, ele já patrocinou quatro videoaulas. Eu disponibilizei, ele permitiu eu disponibilizar gratuitamente para vocês. Ou seja, nada mais justo que agora vocês contribuam também para que, no caso, a União faça a força aí para que, se cada um contribuir com uma aula, os objetivos aí vão sendo atingidos. Beleza, vamos começar então essa videoaula. O Ercílio, ele me procurou com uma situação bem específica que eu acho que pode ser que vá acontecer com vários usuários do canal. A questão é a seguinte: é muito comum em algumas empresas a gente ter uma pesquisa onde essa pesquisa não é do perfil que eu fiz. Por exemplo, só para a gente lembrar. Por exemplo, eu vou usar para a videoaula o exemplo de produtos. Deixa eu rodar aqui a página de produtos para a gente lembrar dela. Então, por exemplo, qual que é o caso do Ercílio? O Ercílio, ele trabalha com uma linha de produção, aonde nessa linha de produção o que acontece? Ele tem que, deixa eu liberar o Figo aqui, que eu tinha formatado a máquina. Nessa linha de produção ele necessita fazer uma pesquisa num perfil diferente. Qual que é esse perfil? Essa pesquisa, na verdade, não é uma busca do jeito que eu mostrei, aquela onde abre uma tabela e nessa tabela você vai filtrando até achar o que você quer. Não. O caso dele é mais direto. Ele quer informar um campo, por exemplo, o código do produto. E aí, ao informar o código do produto, o que que ele quer que aconteça? Ele quer que, no caso, já apareça os dados do produto. Deixa eu rodar aqui o produto. Ver se ele abriu. Opa, ele não carregou. Deixa eu ver por quê. Window, web browser. Vou rodar no Firefox então, já que ele está com frescura. Então, esperar ele carregar aqui o Firefox. Aí então. Então, beleza. Aqui então eu carrego os meus produtos e filtraria, só que não é o caso dele. O caso dele seria uma tela onde eu só tenho um campo a digitar. Por exemplo, código. Aí eu digito o código do produto e esse valor já é trazido para mim todos os outros dados. Então é como se fosse um pesquisar junto com detalhes, é o que ele precisa. Esse tipo de comportamento é muito comum em sistemas onde a pesquisa por código de barra. Por exemplo, há uma entrada de um show. Por exemplo, você entra num show lá, você chega com uma carteirinha, a pessoa pega ali o código de barra da sua carteirinha, já aparece seus dados na tela. É muito comum também, às vezes, em barzinhos que trabalham com cardápio digital. Eu vou lá, pego a ficha do cliente, leio o código de barra da ficha, pronto, já aparece todos os produtos que ele consumiu. Então eu vou gravar esse tipo de perfil de videoaula, aonde eu tenho um campo para digitar o código do produto, eu tenho um botão buscar. Ao apertar o botão buscar, ele já traz para mim os dados daquele produto, ou fala que não existe produto correspondente àquele código. Beleza, vamos começar então. Então essa tela aqui não vai servir para a gente. Eu vou precisar criar uma outra tela de produto. Eu vou chamar, por exemplo, de produtos 2. Então eu vou usar esse start aqui. Eu já tenho o arquivo teste prime faces, que nós já deixamos pronto para eu dar start em arquivo. Então eu vou vir aqui, vou dar Ctrl C nele e vou dar Ctrl V dentro do pages. Vou chamar de produtos 2, porque o produtos 1 já tenho. Ok, aqui vou abrir ele então, vou apagar esse editor aqui dentro e vou começar a construir a minha página. Então aqui no caso é produtos, beleza? O
O que eu vou fazer aqui então? Vou montar a tela do perfil que ele precisa. Então, primeiro eu vou precisar fazer um HForm, beleza? Um HForm. Sempre eu preciso de formulário, não esqueçam disso. Aí ele falou que a situação dele é a seguinte: ele tem um campo de entrada e um botão. Apertou o botão, traz os dados. Então, eu vou usar, no meu exemplo, eu não tenho código de barra. No caso dele, ele vai usar código de barra. Mas eu tenho o campo código do produto. Só para lembrar, abrindo o MySQL, eu tenho o campo código do produto. Então, eu vou usar o código do produto, mas vocês podem trocar. Em vez de ser o código do produto, pode ser um código de barra, pode ser um QR Code, o que você quiser. Só precisa que seja um campo que você identifique o objeto como único. Então, se fosse uma pessoa, por exemplo, poderia ser o CPF, poderia ser o RG, etc. Então, aqui está os meus produtos, ó. Então, eu vou usar esse campo aqui, ó, o código. Beleza? Vamos voltar aqui, então. Então, eu vou criar aqui vou criar um painel grid que vocês já conhecem, que é para eu organizar os componentes na tela. Dentro do meu painel grid, eu vou pôr um output label. Vou pôr um output label. Esse output label aqui, ele vai ser então o código. Vou colocar aqui um for para ele ligar-se com o input text, né? Então, value e código. Aí vou colocar um input text, aonde aqui no input text o ID dele então vai ser código. E o tamanho, você pode colocar o tamanho que você quer. Então, sei lá, vou colocar tamanho 10. Deixa eu ver aqui, max length, também 10, sei lá. Vocês inventem depois. Aí vou colocar um botão. Vou colocar um botão. Então aqui eu vou trabalhar com columns 3, tá? Columns 3. Então vou colocar um botão. Aonde esse botão ele vai ter o value. No lugar do value, eu vou até usar um with. Vamos usar um with, ele fica mais bonito. Vou usar with icon search. Beleza, ó. Vamos rodar para ver como que a tela está ficando, só para vocês terem uma ideia da nossa sugestão. Então, beleza, vamos aqui rodar a tela. Deixa ele carregar aqui. Enquanto ele carrega, opa, deixa eu pôr aqui. Ah, está carregando já. Iniciou já. Beleza, ó. Tem um campo código aqui, dois pontos, um campo para eu digitar. Quando eu apertar esse botão, eu quero que traga os produtos. Só para ficar mais bonito, vamos pôr dentro de um panel, né? Colocar um ppanel aqui, né? Colocar um ppanel aqui e fechar o ppanel aqui. Só para ficar mais bonitinho. Colocar um header aqui, ó, produtos. Vamos também colocar o required, né, para a gente não esquecer. Required, colocar required true e required message. O campo código é obrigatório colocar essa informação na tela para nós. E esquecemos de colocar também, né, o grow, né? Então vamos vir aqui fora do form, vamos colocar o grow. P messages, vamos colocar o ID aqui então, colocar o grow. Eu não vou usar o meu template, tá? Porque na verdade o template, opa, P message não, P grow. O meu template era para outra situação específica, então eu vou fazer sem template. Então, ID aqui, mensagem. Acho que é esse nome que eu estava dando, né? Nos outros, deixa eu ver que nome que eu estava dando, só para padronizar. Deixa eu achar um aqui. Acho que está no template, na verdade. O grow. Vamos ver. Mensagem mesmo. Depois vocês podem transformar em template se quiser. Então, ao clicar no botão de pesquisa, eu vou dar um update no meu grow. Beleza? Vou vir aqui, dar um refresh. Aí. Se eu apertar para buscar, o campo código é obrigatório. Então, beleza, eu tenho que digitar alguma coisa aqui, senão ele vai ficar acusando. Deixa eu até aumentar um pouco aqui. Size 20. Vou aumentar um pouquinho para ficar melhorzinho aí, ó. Agora eu vou digitar, vamos supor que eu sou um código de barra, né? O código de barra é tamanho 13.
Existe um padrão de tamanho 13. Vou deixar 13 aqui. Opa, acabei entrando na janela errada. Então, beleza. Eu preciso digitar alguma informação aqui para ele estar pesquisando. Então, beleza. Agora, o que eu vou ter que fazer? Agora, eu vou ter que criar um manage de Bing para isso. Ah, Sérgio, por que você não usa o mesmo manage de Bing? Pessoal, o manage de Bing que eu criei, ele muda um pouco o perfil dele de acordo com o que acontece na tela. Por exemplo, no outro, o post construct dele servia para eu listar todos os dados. Então, eu não vou listar mais os dados. Então, o post construct daquele não serve mais para o meu propósito. Então, tenham sempre isso em ciência, que na verdade o manage de Bing, ele é construído muito com relação ao perfil do que você tem na tela, tá? Então, eu vou criar, então, para a gente diferenciar um pouco, eu vou criar um outro manage de Bing. Um outro manage de Bing, só para não ficar junto do outro. Então, eu vou criar aqui, ó, um new class. Estou fazendo isso meio rápido porque eu já pressuponho que vocês fizeram o canal, então já sabem os macetes de como criar arquivo. Vou chamar ele de produto BIM2. Então o produto BIM2 é dessa aula, o produto BIM1 é do produto antigo, beleza? Vou clicar no Finish. Aí, lembrando, eu tenho que colocar arroba manage de BIM, né? Para dizer que ele é um manage de BIM. E arroba, colocar qual o escopo dele. O escopo dele eu vou colocar view. Então lembrando que os dois imports são do Faces BIM, beleza? Então agora eu vou precisar criar as variáveis dentro do meu manage de BIM. Vou precisar de um array list? Não. Ué, por que eu não vou precisar do array list, Sérgio? Ué, eu não tenho data table. Então, ó, já é a primeira diferença. No outro, eu precisava criar um objeto do tipo produto e um ArrayList do tipo produto. Então, eu tinha feito isso por quê? Porque eu tinha uma tela onde eu usava o objeto produto e tinha um datatable onde eu usava o ArrayList de produto. Então, como eu não tenho o ArrayList de produto, eu não preciso dele. Então, aqui eu vou precisar só criar um objeto do tipo produto, beleza? Não esqueça de fazer a importação dele. Esse produto é o mesmo produto que nós usamos nos exemplos anteriores. Não precisa criar um produto 2 do domain, não. Vou usar o get set dele, get produto, set produto. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou amarrar esse produto com a minha tela. Vamos lá na tela, no XHTML. Vamos lá no input text aqui e vamos colocar o value dele. No value vamos usar o while, deixa eu apagar aqui o Tomcat. Vamos usar o while. Aqui eu vou colocar Ctrl espaço aqui dentro. Opa. Vou escolher o manage de BIM. Toma cuidado que é o produto BIM2, tá? O 1 é do produto antigo. Produto BIM2, pronto. Produto, ponto, código. Beleza, vamos rodar só para vocês verem. Agora, se eu rodar, ele vai dar um erro. Vamos rodar só para vocês verem o erro acontecer. O erro que vai acontecer é o seguinte: ele vai dar erro de null pointer. Por quê? Sempre que eu quero usar o objeto, eu tenho que dar new dele. Ah, mas onde que eu vou dar new dele? Lá no outro, eu tinha o método novo. Tá, eu vou criar o método novo novamente? Vou. Só que eu vou chamar o método novo em um momento diferente. Então, se vier aqui agora, ó, deu produto retornou do. Então, o que que eu vou ter que fazer? Vou ter que criar o método novo. Beleza, então, deixa eu parar aqui. Vamos vir aqui criar o método novo. Public void novo. Vamos criar um novo produto. Aqui eu vou falar então que o meu produto recebe new produto. Beleza, só que agora vem a questão: em que momento que eu chamo esse produto? Lá no exemplo anterior, nós chamávamos ele quando eu clicava no botão novo. Só que eu não tenho o botão novo agora. Em que momento que eu vou chamar ele agora? Eu vou chamar ele no momento em que a tela for carregada. Opa, tela sendo carregada, eu expliquei para vocês já numa videoaula passada.
tela sendo carregada é postConstruct. Então eu vou vir aqui, vou falar que o novo arroba postConstruct, ou seja, vou falar que o método novo ele vai ser chamado no momento em que a tela for carregada. Beleza, vou vir aqui, botão direito, run as, run server. Vamos ver como ficou, pera aí, só para a gente ver se deu certo. Então vamos vir aqui agora, ó, apertar, se você vier aqui, ó, campo código obrigatório, não está dando mais no pointer exception. Então, ele só deu aquele negócio de serializável, mas se você quiser resolver o serializável, lembrando, é só vir aqui igual nós fizemos nos outros, né? Colocando o implement serializable. Então, vem aqui, implement serializable. E coloca no amarelo, você clica aqui. Escolhe o último aqui, ó. Pronto, só para ele parar de dar aquele erro de serialização. Lembrando que ele está querendo converter o objeto para bytes e não está conseguindo. Por isso que ele precisa disso daqui. Beleza, primeira parte então da nossa tela está pronta. Eu já fiz o campo código, amarrei ele, o meu manage de bin com tela, já fiz a parte de campo requerido. Agora vamos desenhar os outros campos. Por quê? Só que os outros campos agora, eles não vão ser input text, eles vão ser output text. Porque no caso do Ercílio, como eu falei, a pessoa ela vai digitar aqui um código, vai apertar o botão aqui, e quando apertar o botão, ele vai trazer para a pessoa o que foi digitado. Então vamos agora digitar os demais campos. Eu vou colocar até em outro painel grid, tá? Porque o outro painel grid vai ser de 2. Painel grid, columns 2. Aí aqui dentro eu vou colocar alguns output text. Output text. Então eu vou exibir a descrição, deixa eu lembrar aqui do produto, a descrição do produto, o preço e a quantidade. A descrição do produto, a descrição do produto. Se bem que dá para fazer até com columns 1, vamos fazer com columns 2, só para a gente, beleza? Output text. Lembrando que o output text ele serve quando você quer imprimir alguma coisa. Ah, posso usar o output label nesse daqui? Pode também, sem problema. A diferença é que um faz negrito e o outro não. Se quiser usar o output label aqui, vamos usar o output label. Pelo menos ele segue o mesmo padrão de fazer de CSS. Então, o output label descrição. Aí vou pôr um output text. O que, que eu vou imprimir aqui? Ué, vou imprimir a descrição do produto. Então, eu vou usar o el aqui. El. Vou chamar o meu manage de bin, o 2, lembrando. Vou chamar o meu produto, ponto, descrição. Aí, beleza. Imprimi a descrição do produto. Agora, eu vou fazer outro output label. Vou mandar imprimir o preço. Mandar imprimir o preço. E vou colocar outro output text. Posso colocar input text? Também pode, só que aí fica, você que sabe. Dá para usar input ou output text. Output text. Aqui. Aí vou chamar o el, né, o meu manage de bin 2. Chamar o meu produto, ponto, preço. E por fim, mandar imprimir a quantidade. P2.output label. Colocar o value aqui. Quantidade, e aí eu vou usar o meu output text para imprimir a quantidade. Se você rodar essa tela, por enquanto ele não vai exibir nada, mas ele não pode dar erro, tá? Ele não pode dar erro. Produto.quantidade. Nós demos novo no produto. Então, se você rodar essa tela aqui, o que, que vai acontecer? Ele tem que mostrar para você. A tela não pode dar nenhum warning até esse momento. Então esses aqui não pode dar erro porque nós já fizemos um método novo. Vamos testar as telas só para ver. É sempre bom ir testando, pessoal, para
Como eu já falei para vocês, programação web é um negócio meio chatinho. Se errar uma coisinha, ele já dá dor de cabeça. Aí, ó. Apareceu aqui código, descrição, preço e quantidade. Então aqui eu vou parar essa videoaula para não ficar muito longa, lembrando que eu sempre faço videoaulas de 20 minutos, né? Para não ficar muito longo, eu vou parar aqui por esse momento. E aí na próxima videoaula eu volto para a gente continuar. O que que falta eu fazer? Agora eu vou ter que, quando eu clicar no botão, fazer uma pesquisa. Ao fazer a pesquisa, eu vou ter que verificar se existe, se achou. Se não achou, eu dou uma mensagem de erro. Se achou, eu uso um Ajax para atualizar isso daqui, para aparecer os dados do produto. Beleza, então, pessoal? Então, até o momento eu vou parar por aqui, então. A gente se vê na próxima aula, então, onde eu vou dar continuidade na construção aí desse cadastro. Lembrando, deixando meu agradecimento por Ercílio, pois essa videoaula foi patrocinada por ele. E para vocês, pessoal, não esqueçam de dar aquela força curtindo e compartilhando o canal. Abraços, até a próxima.